eu sou Patrícia, esse é o canal Patrícia Viaja e agora vai começar mais um vlog de viagem, a nossa viagem aqui pela Bolívia. A gente vai para Uyuni agora, vamos pegar o ônibus aqui em La Paz, a gente vai sair no ônibus das 8h30 e ele chega por volta de 6h30, 7 horas da manhã lá em Uyuni. E aí a gente vai mostrar para vocês como é o ônibus, quanto que custa. Essa empresa que a gente está indo é a Cruz del Norte, tem várias outras, tem mais umas 3 ou 4. E o preço dela está entre 80 e 120 bolivianos o leito, tá? Chegamos em Uyuni, hoje às 5h30 da manhã. E aí, como eu ainda tava passando um pouco mal do estômago, passei bem mal do estômago no ônibus, assim, o mal-estar. E aí a gente decidiu que a gente ia ficar hoje aqui o dia, dormir aqui e fazer o passeio só a partir de amanhã. O passeio pro Salar tem de 1, 2, 3 e até 4 dias. A gente vai fazer o de 3 dias. E aí agora já a gente tá percorrendo as agências que tem aqui nessa avenida ferroviária pra perguntar preço, o que eles oferecem, fazer umas perguntinhas básicas, assim, as mesmas perguntas pra ver se as respostas são iguais, né? Em média tá todo mundo cobrando o mesmo preço, 100 dólares por pessoa. E além disso, você precisa pagar nas entradas dos lugares, não é pra agência, você paga nos lugares onde vai visitar, cerca de 200 bolivianos, somando tudo, tá? Cada lugar tem um preço. Então, de 30, tem um que é 30, tem outro que é 120, tem outro que é 10, e aí vai. Tá? Então, calculem isso. Pelo menos 100 dólares e mais 200 bolivianos para as entradas. O dólar, ele tá mais valorizado, então a gente resolveu trazer em dólar mesmo. Aqui atrás de mim é o monumento aos heróis del Chaco, que foi uma batalha que foi travada aqui na Bolívia. Então aqui na cidade de Uyuni tem esse monumento. Eu vou mostrar um pouquinho para vocês da cidade, fazer uns flashzinhos. A cidade é bem pequena, agora tá no horário do almoço, então os alunos estão saindo das escolas. E basicamente gira em torno da cultura, do comércio aí, do turismo, né? E também da economia local, que acho que é a partir da extração do sal mesmo, né? Então é isso.
pedir um espaguete bolognese. Esse daqui é o prato da Patrícia. Qual que é, Patrícia? Uma sopa de verduras. Sopa de verduras. Sopa vegetariana. Ó, tá bem quente, hein?